após 3 dias intensos de muita competição, dureza e altas temperaturas, que marcaram a 33ª edição da Baja Aragon, Nasser Al-Attiyah em Toyota conseguiu bater Carlos Sainz, que se apresentou aos comandos de um buggy Peugeot. O pódio ficou completo com o Mini de Hirvonen. Nas motas, Juan Barreda, em Honda, venceu de forma incontestada e a dupla João Ramos-Vitor Jesus, que levou uma Toyota ao 6º lugar, foi a melhor de entre a forte comitiva lusa. A reportagem já a seguir. Como forte e ambiciosa representação lusa, a Baja de Aragon levou até Teruel muitas das principais equipas de topo da modalidade. Com piloto que Espanha venera, a Peugeot apresentava-se com um dos seus buggies e Carlos Sainz era um dos homens mais requisitados para entrevistas, fotos e selfies. Piloto também muito admirado em Espanha, Nani Roma, fazia nesta 5ª etapa da Taça do Mundo a sua estreia na equipa oficial da Toyota Overdrive, onde tinha a companhia do piloto do Qatar, Nasser Al-Attiyah, que com 3 vitórias em outras tantas corridas disputadas, liderava, à partida desta Baja Espanha-Aragon, e de forma confortável, a classificação da Taça do Mundo. Sem espanhóis, mas com um português na sua formação, a equipa X-Ride colocava 3 minis à disposição do ex-piloto de rallies, Mikko Hirvonen, do argentino Orlando Terranova e de Ricardo Porém. Aos comandos de um Ford, a equipa South Racing, cuja assistência é feita quase na totalidade por portugueses, outro espanhol, Javi Ponce, passava mais despercebido. Mas a quantidade de excelentes máquinas e pilotos ia muito para além destas equipas oficiais. Referência especial para a alemã Jutta Kleinschmidt, num buggy, para o húngaro Paul Lonjai, em Porsche, e alguns buggies franceses. Na linha da frente estavam também algumas equipas portuguesas, que juntamente com o Ricardo Porém, não escondiam as suas ambições. Tivemos 2 dias intensos de testes, de forma a preparar da melhor forma aqui a Baja de Aragão. Estamos muito motivados aqui agora com o meu novo navegador, o Paulo Fiusa. As coisas, acredito que tenho tudo para dar certo e encarar esta prova com a máxima força e foco. É a primeira vez aqui na Baja Aragão, portanto é sempre uma novidade. No entanto, as Bajas sim, são mais familiares, sinto-me um pouco mais à vontade e eu espero que isso também seja a meu favor para obtermos aqui um bom resultado. Ficar em 5º era ótimo. Este ano, se o ano passado tínhamos uns 4 minis oficiais e umas 3 Toyotas oficiais, este ano temos mais e temos o Peugeot oficial também. Portanto, se conseguíssemos atingir o 5º lugar era excelente. O nosso carro é bom, o projeto é bom, mas contra equipas oficiais temos que ter as nossas. Há uma diferença de andamento ainda entre os carros. Temos um motor já com alguns anos e estamos a tentar melhorá-lo ao nível da admissão. Os motores da gasolina sofrem muito com os restritores muito apertados comparativamente com o diesel e continuamos a fazer várias soluções para tentar meter mais ar dentro do motor, porque o restritor quebra-lhe todo o rendimento possível. Fizemos mais algum trabalhinho de várias coisas para conseguir meter mais ar dentro do motor. Tenho 2 objetivos. Um tem a ver com o troféu ibérico, de que neste momento eu estou na liderança e que a primeira prova foi a Baja derrota de Douro, como sabes. E o segundo objetivo é naturalmente destacar-me no fundo, perante toda esta lista de inscritos fabulosa. Por isso, conforme o ano passado tive um ritmo excelente, apesar de termos tido um problema técnico, nada de grave, mas tivemos um problema, tivemos que desistir. Se o ritmo for idêntico ao ano passado, acho que o resultado vai ser muito bom. É a 3ª vez que faço esta prova. O ano passado fiz aqui um 7º lugar, correu bem. Este ano vimos nessa expectativa também, pelo menos fazer um top 10, e por não top 5, se tudo correr dentro do normal. De facto, Itália foi uma prova que as 2 etapas nos correram muito bem. Infelizmente, a 3ª etapa partimos a meio, fiquei sem travões, a bomba fissurou, foi difícil descobrir a avaria. Tentámos depois arranjar isto quando chegámos à assistência, não se conseguiu detectar essa avaria, parti outra vez para a última etapa e andei sempre sem travões, portanto foi muito difícil acabar a Baja de Itália, mas tenho pena porque podíamos ter feito um grande resultado, pelo menos uns 5 primeiros iríamos chegar certamente. O objetivo aqui é terminar. Como disse, esta é uma prova que eu faço pela sexta vez consecutiva. Portanto, é uma corrida que eu gosto muito. Estar rodeado destes carros, destes pilotos campeões do mundo, portanto, para nós é uma motivação extra. Estar aqui à partida, para mim, é bastante importante neste momento. Poder lutar pela Taça Ibérica
e vamos tentar dar o nosso melhor, esperar que o carro também colabore e fazer um bom resultado, terminando, com certeza estamos aqui no lote aqui dos 10 primeiros, que seria excelente. Realmente isto está um ambiente fantástico, estão os melhores pilotos do mundo, é um privilégio muito grande podermos estar aqui. Vamos tentar dar o nosso melhor, sabendo das limitações que temos, porque há carros realmente fantásticos e pilotos fantásticos, e vamos tentar acabar nos 10 primeiros, que para nós penso que é excelente. Temos 10 equipas portuguesas, muito bem equipadas, com excelentes pilotos, a nível do melhor que temos no mundo, portanto fazem parte da concorrência em geral, e quando eu digo os 10 primeiros é contar já com os melhores portugueses, como é evidente. E entre estreias e a vontade de competir numa prova mítica, a estas 6 formações juntavam-se mais 3 equipas lusas. Um divertimento esportivo, é a segunda vez, é uma repetição de algo que me deu muito gozo, que é acabar a prova, e no fundo é estar imiscuído com a malta de topo do todo terreno. É também aprender e tirar proveito disso, um divertimento. Vamos fazer o nosso melhor, o nosso andamento será o que terá que ser. Não temos pressão nenhuma, se calhar com muitos colegas que cá estão, de quererem realmente andar na frente. Nosso objetivo é chegar ao fim, o nosso primeiro objetivo é esse. Obviamente que vamos rolar, mas vamos rolar para estar presentes e não também andarmos a passear. O calor para mim é uma das coisas que vinha com algum susto, agora já aqui estamos, parece que não está tão calor como estava lá em Portugal. Mas mesmo assim, é sempre uma prova, temos aqui pilotos muito a sério do T2 e é uma prova que é diferente do que ser lá em Portugal, acho eu. Nas duas rodas, os nomes mais conhecidos e desportivamente mais fortes eram o de espanhóis e franceses, com natural destaque para o piloto oficial da Honda, Juan Barreda. A presença lusa estava inicialmente restrita à participação do repetente Rui Oliveira e do estreante Sebastian Buller, aos quais se juntou João Rosa, transferido à última hora dos automóveis. O objetivo é tentar melhorar o resultado do ano passado, porque há 2 anos não terminei, tive uma queda. Tentar melhorar a marca e fazer um bom treino, visto para o Dakar, visto que esta é uma corrida longa, com muito calor e tem muitos quilómetros, quilometrados, e para aproveitarmos também para evoluir mais um pouco. O objetivo é fazer uma boa prova, visto que isto é mais ou menos parecido às nossas, mas um bocado mais rápido, por isso também venho numa moto maior, venho na 4,5, e o objetivo é fazer um bom lugar. Não tenho um lugar ao certo, uma expectativa ao certo, é divertir-me e no final logo se vê como é que corre. O prólogo, disputado na tarde de sexta-feira, muito próximo de Teruel, atraiu muitos espectadores e deixou as primeiras indicações desportivas. Na competição auto, a primeira metade do Top 10 foi dominada pelos pilotos de fábrica, com o Nasser Al-Attiyah a ser claramente o mais rápido. Em apenas 9,2 km ganhou 13 segundos a Xavi Ponce, que mostrou claramente ao que vinha com o Ford, depois de também no Dakar se ter mostrado no início da prova. Ganhou entre os espanhóis, imediatamente à frente de Nani Roma, que se superiorizou por 1,5 segundo a Carlos Sainz. Mikko Hirvonen fechou o top 10, mas o seu Mini gastou mais 4,5 segundos que o Peugeot. A segunda metade do top 10 foi quase toda preenchida por pilotos lusos. Como seria de esperar, o mais rápido foi o Mini, que Ricardo, porém, levou até ao 6º lugar, apesar de nem tudo lhe ter corrido bem, como é possível ver nas imagens inboard, com que vamos ficar de seguida, e onde é possível ver a rapidez do traçado escolhido pela organização para este arranque da Baja de Aragão. Conseguimos um resultado mais ou menos do que era pretendido, que era um resultado dentro dos 5 primeiros, fizemos 6º. As diferenças são pequenas ali para os lugares próximos, portanto ainda está tudo em aberto. Amanhã vai ser um dia difícil, vamos sair em primeiro para a estrada, vamos abrir a estrada, portanto não sei muito bem como é que ainda vou conseguir contrariar essa situação face às tendências que há do primeiro perder mais tempo por limpar, portanto... Vamos ver, e amanhã será um novo dia. No 8º lugar ficou a Toyota, pilotada por João Ramos, que gastou mais 14 segundos que Ricardo, porém.
O oitavo lugar é um lugar muito bom, faça que todos os adversários que estão à minha frente são todos eles muito rápidos, por isso não vou ter problemas de pó, com toda a certeza. À minha frente arranca o Carlos Sainz, porque no sorteio, assim, no sorteio dos 10 primeiros, como sabes, depois há ali umas trocas de posições, e amanhã arranca atrás do Carlos Sainz, que acho que não vai fazer pó. Gastando mais 8 segundos que a Toyota, colocou Ricardo Leal dos Santos a Nissan, que no ano passado terminou brilhantemente o rally na 5ª posição. A pista já estava muito degradada, tanto das motos como dos primeiros carros, está muito solta. Aí quando o nosso carro, tipo a sair dos ganchos, morre um bocadinho, já não consegue ter a velocidade de saída e de recuperação que têm os diesel. Portanto, dentro do enquadramento, acho que correu bem. No atacar em 9 para amanhã, é exatamente dentro do que fizemos o ano passado e era dentro da expectativa. A fechar o top 10 levou Alejandro Martins, mais uma Toyota, com a qual ficou a menos de um segundo do piloto que o precedeu. Correu bem, eu podia ter corrido um bocadinho melhor, porque parti atrás da concorrente um minuto e 3 km depois estava atrás, apanhei muito pó e foi complicado. Mesmo assim, ainda fiz um décimo lugar no prólogo, não correu mal, mas podia ter feito um bocadinho melhor. Com este BMW Made in Portugal, como era o caso de mais outra meia dúzia de máquinas presentes na Baja, Edgar Condenso terminou o dia na 17ª posição. Apanhámos um bocadinho de pó ali ao quilómetro 5 do concorrente que saiu antes de nós, numa zona mais rápida, fez-nos perder alguns segundos. O piso estava bastante escorregadio, como não se pode treinar este prólogo, tivemos que ir com mais alguma precaução, podemos ter perdido uns segundos por isso também, mas estamos dentro dos 20 primeiros e amanhã é que começa a corrida a sério. Com uma saída de estrada já na parte final do troço, Rui Sousa perdeu algum tempo e por isso registou apenas a 30ª melhor marca. Vinha a correr bastante bem, com um ritmozinho bastante forte, para tentar sair ali no grupo que isento pó. Infelizmente cometi um erro, fiz um teto numa curva mais fechada e perdi imenso tempo. Portanto, o lugar não é aquele que eu queria, mas amanhã a corrida é muito grande e penso ir recuperar algumas coisas. Esperemos que corra tudo bem amanhã. Alexandre Mota, César Sequeira e Pedro Veríssimo terminaram classificados por esta ordem, mas para todos eles era no dia seguinte que já estavam a pensar. Correu bem, dentro daquilo que era a minha perspectiva, era fazer um prólogo tranquilo e chegar ao fim dele, porque a prova é amanhã, o grande desafio é amanhã. Tenho noção que podia ter feito melhor tempo do que o que fiz, mas dentro daquilo que era tinha perspectivado antes da prova, correu muito bem, para mim foi o que eu pretendia. Corremos bem na nossa parte, mas acompanhámos um concorrente mais lento e o quilómetro 3 ou 4 já estávamos em cima dele. Tivemos que gerir a prova atrás dele, dentro do pó, e tentar chegar o mais perto dele possível, para ver se perdíamos menos tempo possível. Um prólogo extenso, com muita precaução, muito devagar, porque não era permitido reconhecer, e como tal, foi com precaução, a corrida é amanhã, não hoje. Nas duas rodas, o piloto oficial da Honda, Juan Barreda, impôs-se face ao vencedor do ano passado, o também espanhol Gerard Farres, em KTM, com o francês Xavier de Sultran, da Yama, a ser terceiro mais rápido. Os três primeiros terminaram separados por 5 segundos. Sebastian Buller realizou o 9º tempo, com mais um segundo que o piloto oficial da Xerco, o consagrado Juan Pedrero, e 9 segundos à frente do companheiro de equipa deste, o francês Adrien Metz. Foi um prólogo muito rápido, muito mais rápido do que nós estamos habituados. Tive uma saída de pista a meio do prólogo, tive que dar a volta e voltar para trás, perdi ali um bocadinho de tempo, mas acho que não é um mau lugar. Agora amanhã espero fazer uma boa prova, não apanhar muito pó e andar para a frente sem quedas. Rui Oliveira, o piloto da CRN Competition, que se prepara para o Dakar, gastou com esta Yama mais 12 segundos que Buller e realizou o 13º tempo. Entrei forte, tentei atacar logo de início, mas tipo a meio do prólogo falhei uma esquerda que estava mal marcada, tive uma saída de pista, perdi cerca de 5 segundos, mas correu bem. Mais rápido entre os veteranos, João Rosa levou a sua Yama ao 19º lugar,
diante dos pilotos que competiam para a Taça do Mundo. O segundo dia de competição desta Baja Aragón colocava a pilotos e equipas o desafio de enfrentarem dois troços cronometrados com 162 e 185 km, respectivamente. Na competição auto, Carlos Sainz foi o mais rápido no primeiro, mas ganhou apenas 8 segundos a Mikko Hirvonen. Tendo escolhido a quinta posição para partir para a corrida, atrás de Nani Roma, Nasser Al-Attiyah viu o seu andamento travado pelo pó lançado pela Toyota do seu companheiro de equipa e perdeu mais de um minuto para a liderança da prova. No final do troço, a diferença entre os carros das equipas oficiais não ia para além dos 2 minutos. Infelizmente, nesse grupo já não estava Ricardo Perem, a quem, por opção da equipa, tinha cabido a ingrata missão de abrir a pista. Mesmo com esse handicap, o piloto português da Mini manteve-se sempre ao nível dos seus principais adversários, mas uma saída de estrada, a 10 km do final do troço, colocou um ponto final na sua participação na Baja Aragón 2016. No final da primeira especial do dia de hoje, mais longa, faltavam cerca de 10 km para o final, numa zona de serra, acabámos por ter uma saída de pista que condicionou logo a nossa corrida, portanto tivemos que terminar por ali, não havia solução de continuar. Não era de todo este o desfecho que eu queria, mas pronto, faz parte das corridas. Após SS2, o Top 10 via Alessandro Martins colocar a sua Toyota logo atrás das máquinas oficiais e à frente de máquina idêntica pilotada por João Ramos, que tinha sido vítima de 3 furos. No 9º lugar, mais uma Toyota vinda de Portugal, esta que pertence a Paulo Ferreira e em Aragão estava a ser pilotada por Khalifa Al-Attiyah, o irmão de Nasser. Da parte da tarde, Carlos Sainz voltou a ser o mais rápido, mas desta vez apenas ganhou 18 segundos a Nasser Al-Attiyah, tendo, contudo, ganho mais 48 segundos a Mikko Hirvonen. Atrás desse trio, que terminou o dia separado por pouco mais de um minuto, animava a corrida um duelo hispânico entre o argentino Terranova e o espanhol Ponce, que terminaram a jornada separados por 41 segundos. Com o Nani Roma a ficar de fora, João Ramos assumiu o 6º lugar da classificação geral, numa especial desta vez muito azarada para Alessandro Martins. A primeira classificativa tive 3 furos, 2 furos ao mesmo tempo a passar uma vala, arrebentou-me com as 2 rodas de trás e depois com isso não podia ter mais furos, porque não tinha mais rodas para trocar. Quando faltavam 15 km para o final, tive outro furo e tive que fazer esses 15 km com a roda furada, a roda de trás também, a outra roda de trás. Cheguei ao final e pronto, passei o controle e depois o Alejandro chega mais tarde e foi super simpático e um desportista e cedeu-me uma roda para eu chegar aqui, que eram muitos quilómetros de ligação para chegar aqui. Não, a etapa da manhã correu na perfeição, correu muito bem, girimos bem, tudo, fiquei muito satisfeito e fizemos 7º e, portanto, a etapa da manhã correu muito bem. E para o quilómetro 30 estávamos a andar muito bem já, estávamos, acho, julgo, até em 6º lugar. E num gancho, sob a direita, puxei ligeiramente o travão para fazer o gancho e a carrinha virou e ficou de pernas para o ar. Depois conseguimos pôr a carrinha direita, perdemos aí bastante tempo e depois até ao fim foi muito difícil. Havia um sítio onde vários concorrentes se perderam, nós também. Andámos muito tempo perdidos, foram vários concorrentes que se perderam. Perdemos mais cerca de 9, 10 minutos. E portanto foi tudo, hoje o dia não correu nada bem, para ninguém, acho eu. Entre os portugueses e com o Leal dos Santos também de fora deste primeiro dia de corrida, era Rui Sousa quem se colocava na segunda posição, levando a Isuzu D-Max ao 15º lugar. Fizemos a nossa corridinha limpinha, sem pó, foi excelente. Tivemos alguns problemas com os travões e com um toque que dei quando caí numa vala e desalinhou-me o carro e vi um pouco com a dificuldade de trazer o carro até ao final. Mas os últimos 40 km foram difíceis. Chegámos, corrigimos tudo e agora de tarde modifiquei um bocadinho a suspensão porque o carro não estava a passar muito bem no mau piso e melhorou bastante. E andei no meu ritmo agora. Tivemos um problema elétrico também que me fez perder 1 minuto. Mas chegámos cá, vamos preparar as coisas para amanhã, terminar, isso é que interessa. A ganhar cada vez mais ritmo, Pedro Veríssimo levava a Nissan até próximo do top 30.
foi muito bom, diverti-me muito mesmo, e o lugar é o meu, 30ª à volta disso, portanto, está bem. As pistas eram excelentes, o tempo era fabuloso e a máquina portou-se lindamente, portanto, foi tudo bom. Azarados da parte da manhã, a dupla César e Tânia Sequeira esteve em destaque da parte da tarde, onde a sua Isuzu foi a segunda T2 mais rápida no setor. De registar as baixas de Alexandre Mota e Edgar Condenso, que já não regressariam à prova. Na parte da tarde, com o carro muito são, resolvemos andar mais um bocadinho. Ao quilómetro 30 partiu-se a transmissão da frente, portanto ficámos só de tração atrás. Fizemos o troço praticamente todo de tração atrás, até que a 20 km do fim, como era de esperar, a transmissão traseira não aguentou o esforço e acabámos por ficar no troço. É pena, mas pronto. Nas motos, e tal como se previa, Juan Barreda, na onda oficial, impôs-se de forma clara. Terminou o dia com uma vantagem superior a 6 minutos para Gerard Farres, em KTM. Michel Metz, companheiro de equipa de Barreda, completou o trio da frente numa segunda etapa muito atribulada para os pilotos lusos. Sebastian Buller, numa Yamaha 450, bem diferente da 250, com que lidera o campeonato português, caiu por mais de uma vez e terminou o dia na 16ª posição. Foi um dia muito difícil. Na primeira especial de manhã tive logo duas quedas. Na primeira partia a manete da embreagem, na segunda aleijei-me um bocado no corpo, mas consegui continuar. Depois consegui entrar mais ou menos no ritmo e chegar ao fim sem mais nenhum susto. O piloto da equipa CRN Competition, Rui Oliveira, também sofreu uma queda que o deixou fora de prova. Fui num perigo 3, eram duas lombas, eu vinha rápido, era uma reta, depois tinha uma lomba, tinha outra, e na segunda lomba a moto projetou-me, caí, embrulhei-me, ia muito rápido, e então caí num precipício, pronto, foi, fraturei o rádio. Num ritmo mais moderado, João Rosa manteve a liderança entre os veteranos. Está a ser duro, a prova está com muita concorrência, e eu não estava preparado para correr de moto, mas pronto, tenho vindo com calma e estou em 18ª da Taça do Mundo e segundo melhor português, atrás do Sebastian Buller, e hoje não tive assistência da parte da tarde, a assistência que me estava, eu estava a dividir a assistência com o Nicola Duto, que caiu e fiquei sem assistência, perdi 6 minutos numa zona de abastecimento, não me deram gasolina, mas pronto, continuo em prova, é o importante. A fechar esta 33ª edição da Baja Aragon, os concorrentes repetiam o troço mais longo realizado na véspera. Completamente ao ataque, Nasser Al-Attiyah impôs-se de forma categórica neste derradeiro dia de prova, chegando ao triunfo e averbando assim a 4ª vitória, entre outras tantas corridas disputadas este ano da Taça do Mundo. We need to win. This was fantastic. We don't have any choice, you know. We need to push, and it was really nice. And I'm quite happy to win this race. It's a very good weekend, and I'm flying today to Brazil for Olympic Games. Carlos Sainz terminou a corrida a 19 segundos do piloto do Qatar e voltou a bater o seu ex-colega dos rallies, Mikko Hirvonen, que levou o Mini ao derradeiro lugar do pódio, com 3 minutos e 30 segundos de desvantagem para a Toyota vencedora. Aos comandos desta Ford, Xavi Pons ganhou o duelo ao piloto do Mini, Orlando Terranova. João Ramos defendeu de forma categórica o excelente 6º lugar, a que ascendera na véspera, e confirmou a liderança na Taça Ibérica, um dos objetivos desta presença na prova. É um resultado excelente. No fundo, sou praticamente o primeiro privado no meio de todas as equipas oficiais. E hoje foi uma prova muito cautelosa face ao que aconteceu tudo ontem. Acho que estou francamente satisfeito, porque o resultado final, merecemos merecemos este lugar, que não é, é um lugar de excelência no meio de toda esta lista, no fundo. Na posição seguinte terminou este BMW Made in Portugal, pilotado pelo polaco Marcin Luka Zvezdzki, uma das máquinas saídas das oficinas da Extreme Ride e concebidas por Fernando Santos. Fecharam o top 10 a Toyota do espanhol Fernando Alvarez, o francês Mathieu Serradori, num
Buggy, que brilhou na última edição do Africa Race, e o Hammer do checo Petr Ozak. Rui Sousa afirmou-se como o segundo melhor português, terminando na 14ª posição, imediatamente atrás do Buggy de Jutta Kleinschmidt e do Toyota pilotado por Khalifa Alatia. O carro portou-se lindamente, à exceção dos travões, que acabámos por ter ali mais uma dificuldade a meio do troço porque continuaram a aquecer, mas evitei travar ao máximo e felizmente as coisas correram bastante bem. Tentamos fazer sempre o nosso melhor. Felizmente este ano as coisas têm corrido bem e espero que continue assim para mais duas que faltam para terminar este troféu ibérico. De regresso à corrida, Ricardo Leal dos Santos teve pouco tempo para exprimir o potencial da sua máquina até a ser engolido pelo pó dos concorrentes mais lentos. Conseguiu mesmo assim ser o sexto mais rápido no primeiro ponto de cronometragem. Partimos muito atrás, ficámos muito condicionados pelo andamento, estávamos em sexto no CP1 e no CP2, salvo erro, mas depois começámos a ultrapassar para uns 10 carros e a determinada altura já não via nada, a determinada altura saí de pista, ficámos pendurados num sítio a manobrar, perdemos à volta 10 minutos, depois lá conseguimos regressar. Balanço final, diverti-me, não foi a melhor corrida para o resultado, mas foi mais uma corrida que chegámos ao fim. Excelente final de corrida para Pedro Veríssimo, que recuperou quase 20 posições desde o prólogo. Muito satisfeito. Isto foi uma excelente prova, fomos-nos adaptando ao carro, fazemos poucas provas e cada vez que fazíamos mais quilómetros ia dando mais gozo conduzir o carro e pelos vistos também um bocadinho mais rápido, porque a classificação assim o diz. A dupla César e Tânia Sequeira voltou a estar em destaque, levando a sua Isuzu a ser a segunda mais rápida T2 e conseguindo um lugar no pódio desta classe, que tem uma classificação independente na Taça do Mundo. Este setor ainda viu o setor em risco, porque tivemos um furo, um mudar de roda, e assim já não vamos conseguir ganhar o setor. No final ainda conseguimos recuperar tempo e vimos a ganhar o setor e fiquei bastante feliz, porque começámos mal, mas abalamos aqui com ganhamos dois setores. Nas motos, o derradeiro dia de prova não trouxe quaisquer novidades e Juan Barreda assumiu mais um triunfo na mais importante prova de todo o terreno que se disputa no seu país. O piloto da Honda terminou a corrida com 8 minutos e 17 segundos de vantagem para Gerard Farres, em KTM, que tinha triunfado em 2015. Derradeiro lugar no pódio para Michel Metz, companheiro de equipa de Barreda. Bastante combalido das quedas da véspera, Sebastian Buller limitou-se a rolar neste último dia de corrida. Mesmo assim, foi ao pódio da Junior World Cup. Aprende-se muito nestas provas assim, muito rápidas e perigosas. Acho que isto para os rally rides é um grande treino. E pronto, agora vou continuar a treinar mais roadbook, que é para na Grécia estar forte. O veterano João Rosa, que era para ter corrido aos comandos de um Ford Ranger, com o qual ambicionava terminar no top 10, mostrou que ainda aguenta bem uma prova de moto e venceu a sua classe. Esta prova já vem cá há muitos anos, é uma prova que eu gosto, é um terreno que eu estou muito habituado, não estava à espera, mas pronto, o Buller puxou por mim e eu tentei acompanhar o ritmo. Uma nota final para a corrida dos camiões, este ano com menos máquinas de topo devido à concorrência do Silkway Rally. Triunfo para a Tatra, que colocou as suas máquinas na frente da classificação, com Martin Colomi a sagrar-se vencedor.